Este? Yeah. Este para mim? Sim, sim. Questões? Good evening. We start our first press conference. Start from the questions, please. First question to Georgi Shuruka. Go first. Any question? Okay. Господин Кастро, мы с вами не один раз говорили о том, вы сейчас омолаживаете. A number of times that you are trying to involve more younger players, and you keep saying that it is a young team and does not have much experience, but they are showing good performance. And my personal opinion that this process is successful. And how would you evaluate your young players and their place in the team? Como é que você pode avaliar a situação com os jogadores jovens agora, que eles jogam muito, não têm tanta experiência, mas mesmo assim conseguem mostrar coisas incríveis em campo. O que é que acha deste conjunto na nossa equipa de jogadores experientes e jogadores jovens? Eles encaixam-se muito bem uns com os outros. Boa noite a todos. Dobro večer всем. Good evening everybody. Para mim é extremamente complicado e difícil falar da diferença de idade dos jogadores. Eu olho muito para eles por aquela qualidade que eles têm e eu trabalho com eles pela qualidade que eles têm. Mas é sempre muito interessante ver os jogadores jovens crescer e serem sustentados por outros de mais idade. Sim, terminámos o jogo com jogadores ainda com a idade de sub-19, é interessante, outros de sub-20, terminámos com jogadores, com 5 jogadores abaixo de sub-21, e isso para o Shakhtar é importante, porque lhes garante muito o futuro, e o futuro do Shakhtar passa também muito por esses jogadores. Mas nesta altura interessa-me salientar o rendimento de todos, e não distinguir aqui novo e mais velho. Os meus parabéns são para toda a equipa. Foram fantásticos ao longo de todo o jogo e deixam-me a mim enquanto treinador muito feliz. Of course, when I'm working with the players, I very seldom look at their age, because I think it is totally incorrect to separate players in experience, young or old. Yes, they all have good quality, and it is true. We have played fantastic game, and I'm talking about all the guys, not just the young ones. You know that we have some guys who play still in the junior team 19 and 20, and have some players under the age of 23. But in either case, you should not separate guys by age. It is very important to nurture guy, to look at the guys and see how their game becoming more and more productive. And of course, it is a very pleasant things to see for the manager, and all the players played fantastically. Good evening once again. Solomon played a role of a secret weapon. Could you tell me, just tell me a few words about this player? And how are you going to use him in the future games? Instead of being a replacement, but a full player. Conseguiu entrar hoje e marcar logo. Como é que pode comentar este jogador, o que é que acha do Solomon e como é que o vai utilizar no futuro? Talvez nos próximos jogos ele deveria jogar desde o início na equipa titular. O Solomon esteve para não jogar. O Solomon esteve lesionado, está lesionado desde o jogo de que nós fizemos fora há 3 semanas, já não me lembro. Campeonato. Pronto, o Solomon teve ficado fora, veio com muitos problemas, tínhamos autorização pelo Departamento de Saúde para só utilizar durante 20 a 25 minutos o máximo. Os jogadores, todos eles trabalham muito para jogar, todos, sem exceção. Os jogadores não fazem as carreiras numa época, ou em duas, ou em três. A carreira do jogador é uma carreira longa, interessa é a produção que ele
que ele vai tendo e uma produção boa, que o leva a ter momentos decisivos na equipa. Todos os jogadores que entraram dentro da equipa foram muito importantes. O golo de Salomão é fruto de uma jogada coletiva e eu interessa muito mais ressalvar a jogada coletiva do que o finalizador do golo. Para mim será sempre isso o futebol será sempre um jogo de equipa. Gostei muito da forma como ele entrou e da energia que acrescentou à equipa, como o Marcos António, como o Sica, mas a que me interessa é o desenvolvimento coletivo da equipa. E parabéns ao Salomão e parabéns a toda a equipa. Não só me dizer Salomão. Really, Solomon was not going to play today because he was injured 2 or 3 weeks ago when we were playing a visiting game, but we have received the permission from our medics that today he is allowed to play 20-25 minutes maximum. So we are not going to include it in the main team, but I prefer to talk not about performance of one particular guy. I'm talking about all the guys in principle were playing well, they were in excellent form and they were attacking well. And of course we can say that the guys substitutes came on the field and helped the main team. But we can't talk just about the guy who scored a goal. It is very important that all the guys kept progressing and getting better and better every year, because players' career does not last just a year or two. They play for many years, and that's why it is very important to give an opportunity to all the players, to all the guys to play in the field. Mr. Carter, the first question, do you think that the team has deserved the draw in today's game? Eu aceito sempre de uma forma muito natural os resultados dos jogos. Eu acho que as equipas nem merecem, nem deixam de merecer. O que interessa é os golos que marcam e os golos que não sofrem. E para mim, os resultados aceito-os sempre. Um jogo de futebol não se vê por mais tempo ou menos tempo posse de bola, mais ou menos oportunidades, mais ou menos faltas, mais ou menos cantos. O que nos interessa é quantos golos fez, quantos golos não sofreu. E para mim a equipa trabalhou muito, o City trabalhou muito. Podia ganhar o City, podíamos ganhar nós. Eu aceito sempre os resultados. Não, честно говоря, любой результат я принимаю. To be honest, any result I accept normally. The game is never evaluated at the end of the game, just how many corners or how many penalties there were, how many opportunities were. And in each game there are certain numbers, and that's the ones that certain statistics that we have to look at. All the guys were working well. We could have won, City could have won, but the result was 1-1 also, 1-1. How do you evaluate your place in the table? Tal como nós prevíamos. Nós tivemos um jogo antes do City em Zagreb, que sabíamos se o perdêssemos estávamos fora. Conseguimos pontos em Zagreb e a partir daí percebemos rapidamente que tudo se iria decidir no último jogo. Lá vamos. Servem-nos dois resultados. Não temos nada a ganho, mas também não temos nada perdido. In principle, as we expected, the last game will show what's before playing with City, we played with Dinamo Zagreb, and we knew that if we were to lose, we'll be out of the competition. But today's game has not decided anything. We are happy with both results, and everything will be decided by the last game. We'll see. Господин Карстер, тоже два небольших вопроса. The first question about Moraes and how serious his injury. Mister, o que é que está com Moraes? O que é que se passou? Como é que ele se sente agora? That was the first question. Sim, o Moraes teve uma pequena dor na face posterior da coxa e pensamos que não será nada de grave, que se resolverá em poucos dias. Normal de quem tem tantos jogos acumulados e quem trabalha tanto como ele trabalha e todos os outros. Chegou ao fim muito desgastado e entendemos por bem
naquele momento retirá-lo de campo, talvez ele ainda pudesse continuar em sacrifício, mas não valia a pena porque ainda tínhamos mais uma substituição. Yes, there is information about Moraes. Yeah, he felt pain, not too much, but very sharp pain in his tailbone, and he could have played till the end of the game, but we decided not to take any risks and substitute him because he is going to play in the next match. And the second question was, what did you say to Sekan? It seemed like he was very nervous. You gave him a little hug and said something to him. What did you say to him? Sim, nós, meu passado foi também trabalho ao longo de 7 anos com jovens na formação do Futebol Clube do Porto e percebo-os muito bem, sei bem o que eles sentem, sei bem quais são os objetivos de todos. Sei que foi um momento especial para o Sican. O Sican trabalha muito, tem muitos sonhos na sua cabeça, muitos objetivos, e sei que aquele foi um momento importante. Foi um momento importante para ele e foi um momento importante para mim e foi um momento importante para o Shakhtar. São momentos que ele não esquece mais. Participar num jogo da Champions e estrear-se na casa do City é fantástico para ele. Fiquei contente por ele, fiquei contente pela equipa. Vive-se um ambiente de família dentro da equipa do Shakhtar. Todos gostamos muito uns dos outros e todos queremos muito que todos tenham sucesso. Foi mais um jogador a ter sucesso hoje. Deixa-nos felizes. Really, I have spent 7 years working in the training academy, and I know how to play with young players, and I understand perfectly well what these young players feel at that particular moment. And Foden plays a lot, he trains a lot, and always waiting for his moment to play, and today he seized this opportunity. It was very important for me, it was very important for him, and of course it was very important for the team. And of course, guys like this need support. And you can tell the atmosphere in the team because everybody supports each other. So he needed some words of encouragement, and that's what exactly I did. Okay. Thank you.